Dia a todos e todas. Estamos hoje, nesta terça-feira de manhã, em mais um dia de programação dos 10 anos da LAI, a Lei de Acesso à Informação. A gente tem sim que comemorar essa legislação e a ABRAGE, Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, que participou ativamente para a aprovação dessa lei, tem muito a dizer sobre como ela pode ser usada no âmbito jornalístico e também fora do âmbito jornalístico. Então, neste mês comemorativo de maio, afinal de contas, essa lei é de 2011, mas ela passou a vigorar em 2012, ou seja, os efeitos da lei estão completando 10 anos agora. A ABRAGE está fazendo uma série de eventos, todas as terças-feiras, às 10 da manhã. Semana que vem tem mais um, agende aí esse programa para participar. A gente está fazendo uma série de eventos para falar sobre os avanços e o que também a LAI pode melhorar, né? Porque sempre dá para ser melhor. Nesta terça-feira em particular, a gente vai falar de Lei Geral de Proteção de Dados. Ué, mas não é um dia de falar da LAI? Pois é, né? Só que quando veio a Lei Geral de Proteção de Dados, aí recentemente, começaram a dar alguns conflitos aí com essas duas legislações. E a gente vai falar um pouquinho disso hoje. Mas a gente vai fazer um panorama, vai explicar para jornalistas e não jornalistas como é possível usar esses recursos dessa lei, que é uma lei de cidadania, uma lei de controle social, uma lei que pode e deve ser usada por jornalistas e por não jornalistas, né? E nesta manhã a gente está focado na questão da LGPD e também na questão de educação. Afinal de contas, ela é possível de ser usada, a LAI, né? A Lei de Acesso à Informação pode ser usada muito, muito, muito para produzir conteúdos de educação. Se você tem alguma dúvida sobre esses assuntos, sobre os avanços e retrocessos da LAI, sobre os conflitos com a LGPD, eu sei que esse é um assunto que mexe bastante com advogados, por exemplo, né? E também sobre o uso da LAI na área de cobertura jornalística de educação, mande sua pergunta, porque a gente tem um time de especialistas muito, muito gabaritados em condições de responder às dúvidas de quem está nos acompanhando aqui. E como o tempo, neste momento, é um ativo muito importante, a gente já vai direto conversar com o Léo Arcoverde, que é um dos nossos convidados de hoje. Léo Arcoverde, ele é um dos fundadores, um dos participantes da Fiquem Sabendo, né, que é uma agência especializada em lei de acesso à informação, né, faz parte do core, né, da Fiquem Sabendo, e também é produtor da Globo News. Ou seja, atua nessa área de terceiro setor e também atua em veículo de comunicação, produzindo conteúdo no dia a dia. Léo, queria saber de você, né? Você tem uma percepção muito clara sobre o poder que a LAI deu às pessoas, né, a partir da sua implantação 10 anos atrás. Como é que era a vida antes da LAI, a vida de jornalistas e não jornalistas antes da LAI? Na questão desse direito, que é um direito constitucional, que está lá na Constituição desde 88, que é o direito do acesso à informação. Como é que era antes e o que mudou com a LAI? Bom dia, Kátia, Paulo, todo mundo que está acompanhando a gente. Primeiro, registrar aqui e agradecer o convite da Abrage, participar desse debate muito importante, para saudar os 10 anos da nossa querida e maltratada LAI. Vamos voltar lá para 2012, a sua pergunta, já que a gente está comemorando os 10 anos da vigência da lei, como que era a vida antes disso, né? Antes de 16 de maio de 2012. Então, eu tenho um panorama interessante para passar, porque assim, eu à época era repórter da área de segurança pública, né? Repórter policial. E por uma exigência até do meu trabalho, eu já trabalhava bastante, eu já tinha essa exigência do meu trabalho de ir atrás de dados. Então, só para quem está acompanhando a gente que não é de São Paulo, para ter uma ideia mais clara, aqui em São Paulo, desde meados da década de 90, há alguma abertura de dados na área de segurança pública. Então, foi um estado pioneiro em abrir dados, em abrir indicadores criminais, inicialmente publicando a cada 3 meses. Isso começou na época do então governador Mário Covas, né? Então, pelo menos desde 99, o estado de São Paulo publica muita estatística de segurança pública, como eu falei, a cada 3 meses. Então, ali no, antes de 2012, eu já fazia muito trabalho em relação a isso. A minha luta era tentar conseguir dados que iam além do que o Estado publicava. Por isso que eu tinha eu já conhecia muita gente que trabalhava com a Coordenadoria de Planejamento e Estatística da Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, e eu já lutava para ter acesso a esses vários outros dados, e fazia algumas tentativas,
de acesso à informação antes mesmo da lei entrar em vigor, porque, como você bem disse, Kátia, desde 88, a administração pública, o agente público que quiser ser transparente, pode ser transparente, porque o inciso 33 do artigo 5º já prevê isso desde a Constituinte. Então, tem a Constituição 2000, então vamos colocar outubro de 88 para cá, dá para ser transparente desde que você queira. Só que a regra é não querer, no caso da administração pública, não desde 88 para cá, mas também passar os 10 anos. Dá lá e a gente ainda tem isso. E vamos falar um pouco sobre isso daqui a pouco. Então, assim, a minha vida era isso, eu tinha que fazer muita matéria sobre dados na área de segurança pública e sempre tentei, naquela altura, conseguir outros dados. E era difícil, então eu entrava com ofício, fazia pedidos no protocolo da Secretaria de Segurança Pública, eu mesmo escrevia, fazendo pedidos de alguns indicadores que não eram divulgados, e acompanhei bem como isso foi aos poucos, à medida que a LAI entrou em vigor, e eu e outros poucos jornalistas que já fazíamos uso dela, assim que ela, que dá a vigência da LAI ali em maio de 2012, foi um avanço na área de controle social, porque algumas estatísticas que não eram abertas passaram a ser divulgadas. Então, foi a partir da LAI que a gente tem a divulgação mensal de indicadores criminais, por exemplo, no estado de São Paulo. Não vou me alongar muito em questões técnicas de como é o indicador divulgado ou não, para ficar muito chato para quem está acompanhando a gente. Mas muita coisa que, quem quiser entrar hoje no site da Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, existe um site de transparência desde 2015, saiba que muitas daquelas abinhas que estão abertas, homicídios dolosos, roubos, latrocínios, aquilo é tudo decorrência do controle social e também da LAI, porque um grupo de jornalistas pedia muita coisa, a Secretaria de Segurança Pública achou por bem ir para a transparência ativa e divulgar bastante outros dados. Então, houve, sim, um avanço significativo, não só na área de segurança que eu mais trabalhava, mas em outras, de 2012 para cá. Importante esse seu relato, Léo, até porque a LAI, ela força essa questão da transparência, né? Então, muitos dos pedidos de acesso que são feitos por jornalistas ou não jornalistas, eles são tão recorrentes que acontece do órgão público estabelecer uma transparência ativa e colocar essa informação pública no site para não ter que, inclusive, ficar tendo que responder pedidos de LAIs sequenciais, né? Acho que é bem importante a gente ter esse panorama. Eu vou quebrar um pouquinho o protocolo aqui. A gente sempre faz pergunta no final, né? A pergunta do público no final, mas assim, até para incentivar mais gente a mandar pergunta, porque manda pergunta, a gente vai fazer aqui. Tem uma pergunta do Plínio Melo, que é como punir servidores que não cumprem a LAI. Você pode esclarecer para a gente, Léo? Então, na prática, Plínio, obrigado pela pergunta, não pune, tá? Existe sim uma previsão legal, existe sim quem tem competência para andar com o processo administrativo em relação a isso, tanto na esfera do Estado ou do município, quando tem a regulamentação da LAI, está bem claro, a LAI prevê que haja essa punição ao servidor sim, mas eu não vou, eu estou trabalhando com isso, eu sempre brinco, né? Que eu sou novo, mas eu sou velho, né? E eu estou nisso já tem um tempinho. E quando eu comecei a mexer com LAI, tudo era mato. E eu vi muitos casos de servidor descumprir a LAI assim, de forma flagrante, e haver algum ou outro inquérito civil, é o teto. Um inquérito civil do Ministério Público Estadual é onde pode chegar uma coisa dessa, né? E estou falando do caso do Estado. Mas existe, sim, a previsão legal para que haja uma punição ao agente que descumpre a LAI, existe. Existem órgãos que têm como dever, têm por competência observar o fiel cumprimento da LAI, existe. Existe Controladoria-Geral da União no âmbito do governo federal, existem nem todos os estados, mas existem ou ouvidorias ou controladorias nos estados também, dando fiel cumprimento da LAI em tese, e claro que há, dentro a figura do processo administrativo, que pode sim alcançar o servidor que faz o uso equivocado ou que descumpre a LAI também, que às vezes a pessoa simplesmente ignora algum pedido, apesar de serem pedidos ali dentro de cadastros identificados, dentro de um sistema de informação informatizado, que em tese não seria tão simples não responder. Então, existe sim a previsão legal, existe quem pode punir, mas na prática não conheço um caso de algo que eu tenha participado, que houve de fato uma punição, ainda que uma advertência a um servidor, nem falo de suspensão. Então, Léo, respondendo, Plínio, na prática a gente não tem histórico, né, não tem registros de punições, mas o que a gente sabe, assim, principalmente de ouvir falar também,
que é uma questão que daqui a pouco a gente vai falar também da LGPD, é que, pelo menos, um temor de punição, algumas informações que antes não eram passadas pelos servidores, ou então havia mentiras, né? Então, elas eram negadas, não tem documento sobre isso, não tem tal coisa. Quando pede por LAI, há um certo temor de que possa haver alguma punição e, portanto, esses documentos acabam sendo entregues, né, e tal. Então, não há essa punição, mas da parte do servidor sempre está esse risco, né, esse receio de que aconteça uma punição e, portanto, a possibilidade de punição acaba funcionando como um fator de entrega de documentos, né? E por outro lado, só para complementar, Kati, também não me alongando para não roubar o tempo, eu acho que é importante também que, assim, quando a gente faz o pedido, o jornalista, alguém que trabalha com pesquisa, o cidadão que é entusiasta do controle social, ao fim e ao cabo, ele quer informação para ele quer informação divulgada, né? Então, assim, se eu digo, por um lado, que eu não conheço um caso de fato de uma punição, ainda que uma suspensão no servidor, por outro lado, aparecer a informação ser divulgada, aí sim há muitos casos. Então, acho que é legal falar isso para o Plínio, que fez uma pergunta. Pô, não tem uma punição, mas a informação que era buscada ser revelada, isso aí tem muitos casos, é importante a gente deixar claro que isso acontece muito. E até o caso que eu dei, o processo que eu contextualizei no início da Secretaria de Segurança Pública, se você hoje acessar o site da Secretaria de Segurança Pública e conseguir achar até boletim de ocorrência por boletim de ocorrência de celular roubado ou celular furtado, isso é uma decorrência da LAI. Então, se não teve a punição do servidor que não te respondeu, beleza, mas a transparência avançou nesse sentido, né? Então, o Paulo, que daqui a pouco vai falar, tá ainda numa brilhante cobertura sobre a questão do MEC, a falta de transparência do MEC e o caso dos pastores, lá do Ouro, a partir de um certo momento da cobertura dele, o próprio governo divulgou as agendas, onde cada um foi, onde quem entrou no Planalto, quantas vezes entrou no Planalto. Então, ali você pode ser que, eu não sei desse caso específico, mas estou dando como exemplo. Ainda que a CGU não tenha punido, eu acho que não vai punir, casos de servidores que não cumpriram ali as normas e os princípios da LAI, o caso foi revelado e a informação que estava sendo buscada, ela veio à tona. Então, só para deixar claro que também não é... Eu dei o copo meio vazio, agora um copo meio cheio para o Plínio ficar feliz também, né? Para a gente não espantar o pessoal, né? Isso aí. Sejamos todos defensores da LAI, mesmo quando ela não funciona, a gente tem que fazer matéria que ela não funciona para pressionar para que ela funcione, né? Então, já aproveitando a deixa, o Léo mencionou nosso outro convidado de hoje, né? Paulo Saldanha, que tem aí uma ampla cobertura nessa área de educação, né? Repórter da Folha de São Paulo e é diretor da Associação de Jornalistas de Educação, a GEDUCA, um usuário frequente da LAI, né? Paulo, conta para quem está começando, para todo mundo aí, quem já é bastante experiente, de que forma que a LAI pode auxiliar na cobertura jornalística de educação? Legal. Kátia, primeiro é um prazer falar contigo, prazer estar aqui na mesa com o Léo. É uma honra para mim participar desse evento tão importante. Espero colaborar um pouco, embora não seja especialista tanto quanto o Léo, né? Está nessa área aí há muito tempo, pode compartilhar com a gente. Eu, enfim, aprendo muito com ele aí, com o pessoal do Fiquem Sabendo sempre. É importante falar, a educação ela tem uma particularidade em relação a dados, que a gente tem um histórico, de fato, no Brasil, de ter muitos dados de educação. Então, diferente de muitos países, inclusive países mais ricos que o Brasil e países parecidos com o Brasil, a gente está muito à frente. A gente tem uma tradição, tanto com o IBGE, de ter informações, às vezes muitas informações do século XIX sobre a questão da escolaridade, e com o INEP, aí, que está fazendo quase 80 anos, aí, né, a gente tem uma tradição muito grande de ter muitos dados. Então, dados de escola, de número de alunos, dados que é possível a gente cruzar e chegar a conclusões mais assertivas em relação ao filme da educação, né? Não só ao momento, mas realmente ver a evolução do sistema educacional brasileiro. Mas é claro que os dados, a oferta de dados sempre depende do governo, depende muito do governo de ocasião. E os governos, obviamente, sempre tentam manter sob sigilo dados que possam, às vezes, virar informações ou reportagens que sejam desconfortáveis aí para esse governo. Então, a Lei de Acesso à Informação, ela chegou,
ela começou ali em 2012, né? Eu também comecei a trabalhar com educação mais ou menos nesse período. Então, eu não consigo nem saber muito bem como era antes da Laia. A Laia realmente participa da minha vida profissional aí de uma maneira muito, muito bacana. A gente teve um episódio recente agora em relação à educação, que é curioso, porque a gente tem realmente uma tradição de ter bastantes dados, né? Em relação aos dados do INEP, que o INEP fornece, principalmente os microdados, né? Que são todos aqueles dados destrinchados ali, que a gente consegue pegar o perfil por raça, por renda, enfim, fazer cruzamentos mais elaborados. Por conta da LGPD, o INEP tirou do ar vários dados, várias bases de dados importantes, e fez uma divulgação recente, bem no dia em que sairia ali alguns dos microdados, com dados muito mais, com muito menos dados, né? Então, isso sem nenhuma transparência, o INEP depois falou que teve um debate interno em relação a isso, mas a sociedade, de fato, só ficou sabendo quando o INEP tirou esses dados do ar, né? Agora, ontem, inclusive, foram colocados dados alguns dados específicos dos microdados do Enem por Escola, que é uma divulgação que o INEP deixou de fazer, inclusive, vai até 2015, né? O INEP entendeu que eram dados que não faziam muito sentido para o interesse público. E aí eu também não tive ainda a oportunidade de ver o que está lá, mas a gente está nesse momento em que a gente teve aí as entidades aí que trabalham com esse assunto vem como um retrocesso essa atitude do INEP, ao mesmo tempo que a gente está num governo que dificulta muito o acesso à informação, um governo que, estou me referindo ao governo Bolsonaro, que colocou a imprensa aí como um inimigo, né, e demora, dificulta em que a gente com que a gente consiga pegar informações, às vezes oficial, por meio da assessoria de imprensa. Era muito comum, até o governo Bolsonaro, em que a gente estivesse apurando na área de educação especificamente, né? Sempre teve uma visão muito no MEC, até nas secretarias estaduais, mas no MEC principalmente, em que as informações eram tratadas como um bem público. Então, você estava fazendo uma reportagem que você queria saber um dado de investimento ou um dado sobre o atendimento de uma política pública, você pedia via assessoria de imprensa e esse dado chegava. Você podia, ou seja, se apurava junto com o poder público para o objetivo principal, né? Não tem nenhuma informação errada, chegar a conclusões mais corretas em relação ao que você quer fazer, e não só aquele outro lado de põe aí, me dá aí o que você acha desse assunto, né? Com o governo Bolsonaro, realmente isso ficou muito difícil. Eu posso dizer da minha experiência própria, eu realmente não recebo mais nenhuma resposta do Ministério da Educação já há alguns anos. Então, isso dificulta muito para que a gente consiga fazer com a rapidez dados, inclusive, que às vezes podem ser até benéficos para o governo, benéficos para o debate de política pública. Então, a Live virou algo ainda mais importante, né? Porque, e aí isso exige um certo planejamento, né, do jornalista, porque como tem um prazo, mesmo que eles respondam na primeira pergunta, você precisa se antecipar e manter ali uma. Depois, ao longo da conversa aqui, eu posso dar exemplos aí de como a gente conseguiu pegar algumas informações nesse sentido, mas ela virou ali uma ferramenta de apuração da rotina. E aí, tratando do âmbito estadual, assim, só para finalizar, ela também trouxe uma mudança de comportamento de algumas instituições que eram muito fechadas. Cito o exemplo da USP, por exemplo, que agora estou em Brasília, mas em São Paulo eu acompanhava muito a vida da USP, que é uma universidade muito importante, com orçamento gigante, é um orçamento já definido, né? Assim, não depende ali de dotação do governo, já é um percentual do ICMS, então merece ali uma atenção muito especial. No começo da Laia, a USP criou ali um canal próprio de transparência e não respondia nada, assim, se olhava os relatórios, realmente não tinha nenhuma resposta, né? Eles ficavam num limbo ali, eles se colocavam num limbo, né, de não ser um de não estar no, na, no, no, como um órgão do Poder Executivo. Mas, com o passar do tempo, ela foi mudando. Não sei se agora está muito bom, né? Não tenho uma experiência atual de falar se melhorou, mas, ao longo do tempo, foi melhorando. Então, as instituições também foram, isso que o Léo falou, passando a ter uma transparência mais ativa, mas a Lai, com todos os obstáculos, ela é uma ferramenta essencial. Para o meu trabalho, é uma ferramenta essencial e quase rotineira ali.
Legal, Paulo. A gente vai querer, sim, esses exemplos que você falou que vai contar, né, de bastidores aí, de reportagens que usaram a LAI, porque esses exemplos são bem importantes para servir de inspiração para as pessoas também, né, para mostrar que é possível. E nessa linha que você falou, fica muito clara esse processo, né? Então, você citou esse exemplo da USP aí, esse processo de que a pressão e mais a mudança de cultura acaba tendo um efeito nessa transparência, né, que é bem importante para o controle social. E só para destacar um último ponto do que você falou, em educação, né, a gente tem essa perspectiva de trabalhar com evidências, com dados mesmo, né? Então, a existência desses históricos que possam ser consultados para o jornalismo de dados, para o jornalismo convencional, né, para o jornalismo em geral, investigativo também, acaba sendo um fator para mostrar essas tendências, mostrar. A gente sempre fala que educação leva gerações para ter efeito dos investimentos, né? Então é importante acompanhar essa evolução ao longo do tempo. E eu quero pegar o gancho numa das suas falas para apresentar o nosso próximo convidado. Você quer complementar, Paulo? Você complementar? Não, Não. eu queria só fazer uma complementação, porque eu acho que é muito importante o que você comentou, porque a gente às vezes fica falando assim, ah, quero fazer lead, né? Assim, né? O jornalista sempre fica procurando lead, procurando informação, e os dados para o jornalismo de educação, jornalismo que trata de educação, né? Ele está intrinsecamente ligado ao que a gente busca, né? Assim, a sociedade quer saber se a educação melhorou, o que é uma boa escola, né? O que é uma boa educação. Então, os dados que a gente procura não é só para ter um lead, para ter uma reportagem ali para sobreviver nas redações, mas para aprofundar esse debate do que é uma escola boa, né? Tem uma escola boa que inclui, uma escola boa que os alunos estão matriculados, uma escola boa é uma escola que está ensinando de verdade. Então, só fazer esse complemento para também não parecer que a gente está só falando de dados sem estar ligado num objetivo jornalístico que é de interesse da sociedade. Ou de denúncia, né? Também tem gente que pensa que lá é só É, denúncia, só né? denúncia, só mostrar o É. que está errado, mas Isso. acho que a educação traz esse exemplo bem bacana aí de que a gente pode ter um acompanhamento da política pública e da sociedade, né? Da qualidade da sociedade brasileira. E aproveitando para explicar para os não jornalistas, vai que tem advogados aqui nos acompanhando, esse assunto, como eu falei, da LGPD é um assunto que é bastante interessante para advogados também. Lead no jornalismo é o primeiro parágrafo do texto jornalístico, tá? Cuidado com a galera de publicidade aí que chama lead de potencial cliente, por exemplo, né? Lead em jornalismo é o primeiro parágrafo, tá? E aí, aproveitando então o gancho, o Paulo mencionou a questão do INEP, e uma das justificativas que foi dada pelo Ministério da Educação para retirar alguns dados, não todos, mas alguns que foram retirados, era a questão da adequação à LGPD. A gente já tem perguntas chegando aqui sobre a LGPD, façam as perguntas, aproveitem a qualidade dos nossos participantes aqui do debate para esclarecer suas dúvidas, tá? Eu já vou fazer mais duas perguntas que chegaram. Mas antes disso, eu queria apresentar o nosso próximo convidado, que é o Bruno Morassutti. Advogado, né? É um advogado quase jornalista, eu posso dizer, por experiência própria aí do meu contato com ele, né? É mestre em direito, especialista em direito público e processo civil, é também cofundador da Fiquem Sabendo, conselheiro da Open Knowledge Brasil, consultor e ativista em transparência pública e dados abertos. Bruno, muito obrigada pela sua participação. A ideia é contar com o seu conhecimento aqui para falar sobre a questão dos sigilos e também da LGPD. Vamos começar com uma questão anterior à LGPD, né? A LAI, ela já prevê as possibilidades de sigilo, ou seja, não foi a LGPD que instalou essa lógica de sigilo. A gente já tinha também as questões constitucionais relacionadas à privacidade, né? Mas como é que funciona essa questão de sigilo, né? Dos tipos de sigilo, do tempo de validade, dos argumentos, de quem pode aplicar essas questões de sigilo, porque ultimamente a gente tem ouvido falar aí em algumas decisões governamentais de 100 anos de sigilo e tal. Isso chama muita atenção e causa muita dúvida. Então, se você puder, por favor, Bruno, começar com essa questão dos sigilos, explicando um pouquinho sobre isso. Claro. Bom dia, Kátia, tudo bem? Bom dia, pessoal que está aqui nos assistindo hoje. Muito obrigado por estar aqui. Prazer estar com vocês. E, bom, para ser objetivo, assim, vamos já tratar sobre sigilo, né? A Lei de Acesso à Informação, ela é uma lei que ela é,
ela se preocupa com o trânsito da informação, né, tanto dentro da própria administração pública quanto para fora da administração pública. Então, claro que a transparência é a regra, né, mas existem casos em que algumas informações, elas, por motivos temporários, elas podem ser restritas, né, para a população em geral. Então, a lei, para estabelecer algum critério, ela, em primeiro lugar, ela estabelece três níveis diferentes de sigilo. A gente tem a informação reservada, a informação secreta e a informação ultra secreta, né? Todas essas informações, esse tipo de sigilo, ele só pode ser determinado por uma autoridade pública que tenha poderes, né, legais para fazer isso. A regra que a lei de acesso estabelece é uma listinha que ela vai colocar lá no artigo 25, se eu não me engano, da lei, né, é que quanto maior o prazo de sigilo e quanto maior o nível de sigilo, maior tem que ser a autoridade daquela pessoa que está ali colocando a informação sob sigilo. Então, informações ultra secretas, só quem pode colocar sob sigilo é chefe de poder executivo, né, chefe de poder. Então, a gente tem ali o presidente da República, o vice-presidente da República, ou eventualmente os comandantes das Forças Armadas, né? Mas é um processo muito específico, né? Que a gente geralmente não vê no dia a dia. A informação que a gente costuma pedir no nosso dia a dia, ela eventualmente pode ser restrita, do ponto de vista de ser uma informação reservada. Reservada porque existe alguma situação que pode colocar em risco a segurança da sociedade ou do Estado, né? Nunca é a intimidade ou privacidade do agente público, né? Então, quando a gente vê alguma informação colocada sob sigilo, sob este fundamento, né? É uma classificação de informação equivocada, que o próprio STF ele já fala, né? Que a lei de acesso, ela serve para proteger o Estado ou a sociedade, não o agente público, né? O agente público, ele não tem esse direito. Por quê? Porque no momento que ele assume uma carreira pública, né, pelo próprio nome da carreira dele, né, pela própria natureza da carreira. Né, então, a gente não tem o sigilo na lei de acesso à informação, né, e de acordo com o entendimento mais recente, né, do STF, como um instrumento para proteção de informações sobre agentes públicos. Então, toda vez que uma informação ela é colocada sobre caráter reservado, isso significa que a informação ela pode afetar temporariamente, né, a segurança de alguma operação de segurança pública, por exemplo, né, ou então ela pode prejudicar alguma negociação atualmente em andamento, né. Mas é importante que sempre, quando essa informação for considerada sensível, o órgão público analise, né, e informe para o cidadão no lugar da resposta os motivos pelos quais ele entende que essa informação ela coloca em risco alguma coisa. Né? Não pode ser simplesmente assim, ah, é uma informação sensível, ponto, e deu. Né? É por que que ela é sensível? Né? Claro que às vezes essa informação ela se confunde com a própria informação em si que a gente está solicitando, né? Então exige um pouco de treinamento por parte do agente público para que ele possa separar uma coisa da outra e nos fornecer ao menos essa justificativa de forma adequada, né? Mas ao fazer isso ele vai classificar a informação, né? E dizer, bom, ok, o cidadão pediu essa informação temporariamente pelos motivos que estão aqui, né, elencados, não pode ser fornecida. Né? Ela vai ficar restrita até a data tal, né? Porque sempre existe uma data final, ou às vezes um evento final, pode ser relacionado, por exemplo, a alguma reunião que vai ser realizada, ou alguma operação que está para ser realizada. Um exemplo clássico que a gente teve foi durante a Copa do Mundo, muita coisa foi considerada sob sigilo reservado, né? Durante a organização dos eventos, até por questões de segurança, mas a partir do momento que os eventos aconteceram, não tem mais sigilo sobre aquela informação. Então, podia ser solicitado novamente o acesso e essa informação seria deferida, né? A informação, ela, a partir do término do prazo, ela se torna automaticamente acessível.
o cidadão nem deveria ter que requerer acesso a ela. Um órgão deveria já ser proativo e divulgar ela ativamente no seu site. Mas se o órgão não fizer, o cidadão ainda assim pode solicitar acesso a esse tipo de informação. Obrigada, Bruno. Bruno, que está aqui, representando a Fiquem Sabendo, substituindo a Maria Vitória, que teve algum problema e não conseguiu comparecer, né? Mas substituindo em altíssimo nível, como sempre. Então, fica aí a dica, pessoal. Se vocês receberem uma resposta, tipo, essa informação está sob sigilo por 100 anos, conteste, pergunte por quê, né? Recorra, né? Na LAI é muito importante apresentar recurso, né? Não ficar na primeira resposta, se ela não for satisfatória, obviamente, né? Não aceitar essa primeira resposta, porque também é um processo civilizatório, é um processo de instrução dos servidores públicos quando você recorre contestando, principalmente com argumentos, fica difícil negar o pedido, né? Queria voltar a falar com o Léo, então, Léo, queria fazer a pergunta aqui. Que a Iane Maria de Almeida fez. Como atender a LAI com um serviço público precarizado, onde não há gestão arquivista e o próprio servidor não consegue ter acesso aos dados ou a um sistema eficiente? Ela é servidora, né? Desconfio que sim, e Claramente, parece né? uma pessoa não conformista, assim, uma pessoa que. Claramente gostaria de ser mais transparente, né? Então, é difícil, até porque esse tipo de dúvida, ainda mais de quem está lá dentro, passados 10 anos, já é um tanto quanto surpreendente, né? Mas, dependendo do caso, atender conforme a informação que se busca, que o cidadão está solicitando, vai ser difícil mesmo, até porque esse relato não é único e eu conheço servidores que trabalham com essa questão. E existe sim um empenho de vários deles para serem mais transparentes. Muitas vezes há sim uma limitação de acesso às informações que são do próprio poder público, que o próprio poder público deveria disponibilizar. E também, claro, não sejamos ingênuos, dependendo da sensibilidade do que se vai jogar à luz de alguma informação que é colocada sobre publicidade, também pode ter alguma dificuldade em fornecê-lo ao cidadão que está buscando. Eu queria saber, Kátia, se eu poderia também quebrar o protocolo, já que a gente já quebrou. Eu queria usar um gancho do Paulo, de um relato interessante que ele deu sobre a USP, só para eu aproveitar e ampliar um pouquinho. Eu acho que eu sempre tenho a esperança de que tem gente de tudo quanto é lugar do Brasil vendo a gente, e até de fora, né? O sucesso de audiência da Abrage. Então, eu acho que também é importante a gente sempre trazer um relato, eu sempre faço questão desse chacoalhão e essa provocação, que a gente sempre tem um debate envolvendo pessoas que trabalham em grandes veículos, natural, né? Em lugares aqui só tem gente em cidade rica, né? Tem um amigão lá em Brasília, o Paulo, o maior PIB per capita do Brasil, meu amigo Bruno está em Porto Alegre, você está em Curitiba, eu estou em São Paulo, está todo mundo bem. E é sempre bom a gente deixar claro que, assim, tem pesquisa recente, foi até citada no artigo do Gregory Michelin na Folha de São Paulo sobre os 10 anos da LAI, que mais da metade dos municípios brasileiros não regulamentaram a LAI. Então, só para a gente deixar isso bem claro, quem está assistindo a gente, o que a gente está falando vale para os órgãos que a gente busca, que a gente tem uma experiência prévia em relação ao que responde quando a gente faz pergunta. Em muitos lugares, quando a gente fala mais 50%, são mais de 2.700 municípios, sequer regulamentaram. E eu quis usar como gancho que o Paulo falou, que ele deu um exemplo interessante de uma universidade que é a mais rica do país, que não respeitava lá, e diante de algumas secretarias que também que respeitavam. Então, dentro de um governo só, dentro do governo de São Paulo, digamos, apesar da USP, em que pese a USP ter sua independência financeira, ter sua independência administrativa, uma universidade estadual, então isso acontece até hoje também, você que está acompanhando a gente, de dentro de um governo ter órgãos que respeitam muito bem, cumprem fielmente a lei, e outros que não. E também trazendo o exemplo da experiência do Paulo, haver muitos dados e uma área trabalhar com muitos dados, mesmo com décadas de experiência lidando com dados, como é o caso da educação, não quer dizer que um órgão vai ser mais transparente ou que aquela área vai ser mais transparente. Acho que todo mundo acompanhou aqui o caso da saúde. Então, a gente teve aqui o consórcio de veículos de imprensa, decorreu da falta de transparência, uma reação de um governo que não queria ser transparente em relação aos dados mais básicos da pandemia. E se criou o consórcio. E não dá para a gente dizer que o Ministério da Saúde não dispõe de dados. Há uma infinidade de dados ali. Tem o DataSUS, que é objeto de pesquisa e matéria-prima de pesquisa de pesquisadores há décadas no Brasil. Então, assim, para vocês verem como essa questão de transparência, dependendo do caso, é um pouco mais complicada no Brasil.
Temos a saúde, que tem muitos dados, mas órgãos de saúde que não são transparentes assim, como o caso do Ministério da Saúde no meio da pandemia, e Secretaria da Saúde, aqui falando do caso de São Paulo, que não é boa de lá, viu? Para ser bem sincero, e já fazendo uma crítica aqui, é ruinzinha de lá, e tem um histórico ruinzinho de lá, a Secretaria de Estado da Saúde aqui de São Paulo, do maior estado do país. E só para fechar disso, já que eu falei muito sobre isso, o gancho do Paulo, isso tudo que eu falei, de ter muita cidade que sequer regulamentou, alguns órgãos que mesmo com dados não respeitam a LAI, isso torna ainda mais importante que as pessoas usem a LAI. Porque é só controle social na veia que vai fazer com que esses órgãos tomem tento e passem a respeitar a Constituição e a LAI e passem a disponibilizar os dados que os cidadãos buscam. É muito simples. Nesse caso, não tem o que fazer. Se está numa dessas cidades que não estão regulamentadas, não vai ter como esperar a prefeitura X se adequar a LAI, montar um portal. Vai ter que buscar de algum jeito, vai ter que pressionar, vai ter que denunciar, vai ter que denunciar que o site está fora do ar, vai ter que denunciar que eles não estão respondendo, que tem um site, mas o site não funciona. Então, isso também é mais falando um pouco desse ponto que é importante, órgãos que respeitam, outros que não, mas também convidar as pessoas a fazerem uso da LAI para que se aumente a transparência pública no Brasil. Era só isso que eu queria falar em relação. Falou tudo. Então, complementando aqui, a gente teve um comentário do Elton Romano, ele falou, nos órgãos federais e estaduais o cumprimento da LAI não é pleno, mas ainda é aceitável. O pior acontece nos municípios, né? O Léo acabou de mencionar esse texto do Gregory, né? Gregory é um dos principais pesquisadores sobre a lei de acesso à informação. Evoluir com essa questão da pressão que o Léo mencionou, né? Queria passar a palavra, então, agora para o Paulo com uma pergunta da Cristiane, né? Cristiane Martins de Matos, como avaliar a promoção de políticas públicas, saúde, educação, segurança, entre outros, a partir da LAI, né? Já pegando aí principalmente o seu exemplo da educação, né, Paulo? A Cristina, né, que perguntou, acho que a pergunta dela... Cristine, acho que a pergunta dela é em relação a como avaliar a qualidade da política pública, né? Eu acho que, assim, a LAI ela é uma ferramenta, e acho que isso por efeito do debate jornalístico, ela é importante tanto quando a gente trata de LAI, quanto a gente trata de base de dados. A LAI e a base de dados são parte do trabalho jornalístico que deve ter um objetivo e uma intenção de procurar alguma coisa. É muito ruim e muitos jornalistas caem nessa armadilha do board da Abrage, a gente trabalhou junto no Estadão, ele sempre falava, dados a gente pode falar tudo, né? Se você esmagar ele, você consegue tirar... algum tipo de informação que você queira. Então, é muito importante a gente usar a LAI e os dados e as bases de dados em geral com um objetivo, uma intenção específica para analisar essas informações. Indo do ponto de vista mais prático, por exemplo, no caso dos municípios, em que há essa dificuldade de regulamentação da lei de acesso para os órgãos fornecerem os dados, dá muito para você fazer o passo ao contrário. Por outro lado, o governo federal, ainda que com muitos desafios, tem muitos dados, inclusive das transferências, sobretudo das transferências federais, né? Então, os municípios no Brasil dependem muito de recursos do governo federal, e esse é um recurso que a gente consegue por meio da LAI e também por meio das ferramentas de transparência do governo federal, que ainda estão aí disponíveis, e não sei até quando, mas estão lá disponíveis, como é o Portal da Transparência, o próprio CIOP, em que há... possibilidade da gente conseguir pegar dados que mostrem um pouco dessa realidade dos municípios. E o Portal da Transparência, por exemplo, é um portal que você consegue chegar num nível de detalhes de um empenho, por exemplo, que é muito interessante. Por outro lado, tem outros sites, Siga Brasil, o site do Compras.net, enfim, que eles vão se complementando, né? E a LAI é uma outra complementação. Eu cito a coisa de você apurar a LAI como apuração, eu estou falando isso sempre do ponto de vista jornalístico, né, gente? Pensando em fazer as reportagens, né? Em que a gente, eu uso a LAI de algumas maneiras, e uma delas é fazer alguns pedidos em que a gente acompanhe. Então, fazer os mesmos pedidos ao longo de vários tempos, porque aí você vai acompanhando algumas políticas
desde de dados específicos até, inclusive, sobre decisões, sobre documentos preparatórios. Então, você tem esse arquivo, é sempre muito importante. Assim. Então, eu cito uma reportagem que eu fiz sobre, o título era Governo barra artigo do INEP, que aponta a evidência positiva do Pacto de Oposição do PT. O foco central da notícia era um artigo específico que mostrava que o Pacto pela Alfabetização na Idade Certa, que foi a grande política de alfabetização do governo do PT, tinha efeitos positivos nesse artigo. O artigo acabou sendo barrado por questões ideológicas lá no governo Bolsonaro, mas eu tinha uma live que eu tinha feito meses antes, em que eu pedi todos os documentos preparatórios da Política Nacional de Alfabetização do governo Bolsonaro. E todos esses documentos mostravam que esse pacto, que a política anterior, né, do governo em relação a isso, tinha sido totalmente ignorado. Então, você tinha no governo ali um novo programa em que tinha uma aposta ali do governo que praticamente ignorou. Então, de certa maneira, isso mostra ali um caráter da política pública, enfim, que nem sempre vai ser uma manchete de jornal, esse dado da LAI, mas ele pode nos ajudar a entender. Teve uma outra reportagem que eu fiz no meio da pandemia em relação à internet, ao governo gastar para fornecer internet para os alunos, nesse momento de ensino híbrido e tudo mais. E aí, isso no portal do CIOP mesmo, ou seja, que é um sistema ligado à Ministério da Economia, a gente consegue ver lá a execução do orçamento, você via que tinha 220 milhões parados lá. Em certo momento, não me lembro exatamente de quando foi feita essa reportagem, mas foi do ano passado, tinha lá mais de 200 milhões parados para colocar a internet na escola pública. E na resposta do governo, eles citaram, uma das poucas matérias que a gente recebeu resposta, eles citavam, o Ministério das Comunicações citava um dos projetos, um dos programas, lá, o programa Banda Larga na Escola, que atenderia 62 mil escolas. Também, por acaso, eu tinha um pedido de lei de acesso perguntando sobre todas as linhas de financiamento, que mostrava que só 24 escolas haviam sido conectadas por esse programa. Então, assim, rendeu para mim ali um parágrafo da reportagem, mas a gente conseguiu explicar como essa política pública funciona ou não funciona, né? Então, assim, tem esses dois passos, do acompanhamento, né, de a gente continuar sempre pedindo para a gente analisar as políticas, manter os arquivos, e aí, só finalizando, como em relação a essa pergunta, né, focado na política pública, eu acho que a LAI para o jornalismo e o acesso à base de dados, ele tem que estar sempre vinculado à reflexão que a gente quer fazer sobre determinada área e também à apuração tradicional jornalística. Então, a gente tem esse exemplo agora dos pastores e tal. No meio desse rolo todo, eu recebi uma informação de uma fonte que um dos pastores houve uma tentativa dentro do governo de nomear um dos pastores dentro do Ministério da Educação. E que, inclusive, era curioso, porque o então ministro Milton Ribeiro tinha falado que mal conhecia, que recebeu uma denúncia e nunca... Depois da denúncia, ele passou a vê-lo pouco. Mas, a partir dessa apuração, eu fiz um pedido de acesso e recebi até uma coisa curiosa que o Léo falou, como dois órgãos da mesma, a USP ou as secretarias agem diferente. Nesse caso, por exemplo, eu pedi essa informação se havia procedimento para nomeação desse pastor para o MEC. Eu pedi para o MEC, pedi para a Casa Civil, porque todas as nomeações passam por lá. O MEC respondeu, a Casa Civil nunca respondeu, disse que aqueles dados não existem. Então, cada órgão, às vezes, vai criar ali o argumento da Casa Civil é que as nomeações depois de um ano, elas são que não são efetivadas, elas são apagadas do SINC lá, que é um sistema de informação. E esse foi um pedido que eu fiz muito a partir desse diálogo que a Fiquei Sabendo colocou, né? Eu acabei descobrindo pela Fiquei Sabendo que era possível pedir procedimentos de nomeação. Então, acabou dando uma reportagem importante que mostrou que o atual ministro também participou dessa tentativa de nomear um desses pastores, né? O pastor Arilton Moura, especialmente.
Espero ter respondido a pergunta, não sei se fui claro aí em relação a essa avaliação da política pública aí, mas é basicamente essa combinação aí entre apuração, conversa com muita gente que entende do assunto e os pedidos de acesso. Acho que foi claro, sim, Paulo. Aí fiquem sabendo, ajudando o jornalismo diário. Cristine, a experiência que a gente tem é de que a busca por esses dados brutos acumulados que não são divulgados. Então, o Léo falou de questões de segurança que não eram públicas antes, né, que foram forçadas. A gente consegue ver qual que é a mudança, né, no decorrer do tempo. Se, sei lá, se a unidade pacificadora funcionou, não funcionou a partir de dados, se pagar algum tipo de benefício a mais para os professores tem um efeito, né? Às vezes não é tão matemático assim, como o Paulo falou, mas é possível acompanhar esses dados a partir de lá, né? Então, a gente sempre incentiva que os dados sejam pedidos. Queria agora falar de LGPD. Porque, como a gente tem falado, então a Lei vem aí nessa toada, nesses 10 anos, uma hora avança, uma hora dá um passinho para trás e tal, e nos últimos momentos, nos mais recentes, a gente teve a inclusão dessa legislação, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, que veio complicar um pouquinho o meio de campo em algumas áreas. Bruno, explica para a gente qual foi essa complicação que surgiu a partir da LGPD? Então, a gente tem historicamente, né, uma dificuldade ainda de acessar informações relacionadas a agentes públicos, né, informações pessoais, né? A gente tinha, com o uso, né, diário da LAI, superado um pouquinho essa dificuldade. Infelizmente, com uma nova lei, né, e com toda aquela questão de proteção de dados, né, a gente acabou voltando a ter que discutir novamente sobre a necessidade de separar o que que é uma informação pessoal, né, que deve ser protegida, e uma informação que é, embora seja sobre uma pessoa, né, um agente público, não deixa de ser uma pessoa, deve ser divulgada, né? Então, a LGPD, ela nos trouxe de novo esse antigo problema, né? Hoje a gente tem já um entendimento que já avançou um pouquinho em algumas questões. A gente já tem, por exemplo, um enunciado da própria Controladoria Geral da União dizendo que a lei que é aplicável em questões relacionadas a pedidos de informação é a lei de acesso e não a LGPD, né? Mas ainda assim é importante que a gente possa está ciente de que esse problema segue existindo, porque a gente ainda tem muito equívoco, por exemplo, para entender o que que é um dado pessoal sensível, né? Dado pessoal sensível está na lei, na própria LGPD, né? Numa lista bem exemplificativa do que significa, né? Esse é o primeiro ponto, né? O segundo ponto é que não basta o dado ser sensível para que automaticamente a gente tem o um acesso restrito, né? Um exemplo clássico é o exemplo do INEP agora, que é um caso, né, que a gente teve os dados restritos por causa da LGPD. Esse foi fundamento que o INEP utilizou, né, de forma fundamentada, aliás, né, para negar acesso, mas eles esqueceram de analisar o interesse público, né, superior, né, na divulgação e manutenção daquelas bases de dados que até então estavam acessíveis, né? E aqui é importante que a gente possa poder cobrar dos órgãos públicos, né, que toda vez que eles forem reavaliar um processo, né, de disponibilização de dados em razão de LGPD, que eles também consultem a sociedade civil para ver, né, de forma adequada qual é o tipo de interesse público que está em jogo quando a gente está pensando em restringir ou não acesso a uma base de dados, né? Para que a gente não seja pego de surpresa, assim, com um anúncio de que esses dados não vão mais ser disponibilizados, ponto, né? E boa sorte para quem estava usando até então, né? Isso é um problema que a gente tem enfrentado diariamente, né? Fiquem sabendo, né? A gente já tem algumas respostas padronizadas, recursos padronizados, assim, que a gente já utiliza, né? Estão lá disponíveis na Wikileaks,
né, que é nosso site com dicas sobre como utilizar além dessa informação, né? Mas a gente percebe que muitas vezes a utilização da LGPD é uma utilização meio preguiçosa, assim que nem a utilização que a gente tinha do artigo 31 da LAE, né? O agente público que utiliza a LGPD para negar acesso, ele não para analisar e explicar para o cidadão, bom, por que que ele entende que essa informação é uma informação pessoal, né? Por que que ele entende que sendo uma informação pessoal que ela afeta negativamente algum direito, né, de intimidade, vida privada, honra, imagem, né? Ele também não te explica, né, não analisa na resposta dele se existe alguma outra hipótese legal que obrigue ele a divulgar essa informação, né, ou que refira que o consentimento na divulgação é desnecessário. Isso existem vários exemplos de dispositivos legais que falam expressamente que, mesmo sendo uma informação pessoal, ela tem que ser publicada, ponto. Por exemplo, a gente está falando de sanções da administração pública contra agentes particulares. A gente tem hoje uma lei, né, a Lei 14.129, que vai lá falar, uma lei de serviços públicos digitais, que o governo tem que divulgar, por transparência ativa, o nome de todas as pessoas que ele multar, que ele advertir, né? É uma informação que envolve uma pessoa? É. Mas é uma informação que a pessoa precisa consentir para divulgar? Não, a lei é bem clara nisso. A mesma questão, informações sobre dívida ativa também têm que ser publicadas. Não é o fato que envolve uma pessoa ali, devedora da administração pública, que a gente não tem direito de saber esse tipo de informação. Infelizmente, porém, a gente ainda esbarra de novo, né, vamos dizer assim, nessa preocupação com dados pessoais. Às vezes ela é uma preocupação de boa fé, né? O servidor está ali tentando fazer o melhor que ele pode com os recursos que às vezes são escassos, né? Mas às vezes a gente tem a utilização oportunista, né, dessa legislação nova, né, que é uma legislação importante, serve para proteger os direitos do cidadão, mas a gente tem muitas vezes uma utilização oportunista, simplesmente para dificultar o acesso a uma informação e prestação de contas para a sociedade civil. Beleza, Bruno. Para quem se interessa por esse assunto, eu participei, junto com a Fiquem Sabendo, né, de o INSPER e a FGV, de um relatório que analisou os pedidos no governo federal, né, de lei de acesso, em que há menção à LGPD. Então, a gente encontrou várias dessas respostas padronizadas que o Bruno mencionou, ou dessas respostas meio preguiçosas ou protelatórias, né, que não estavam ancoradas, né, embasadas na lei. Esse relatório está lá no site da Fiquem Sabendo. É um relatório bem complexo, bem interessante para quem pesquisa essa área, e ele mostra também que há alternativas nessa linha do que o Bruno falou, né? Se tem um dado pessoal sensível e esse dado é possível de ser tarjado, por exemplo, não seria o motivo de negativa, né? E há muitos pedidos em que o que se quer é um dado geral, estatístico, uma base anonimizada, e o governo diz que interfere na LGPD, né? Então, vale a pena dar uma olhada nesse relatório, né? Aproveitando, a gente já está se encaminhando aqui para o final, mas tem uma pergunta específica sobre a LGPD do Gregory Pavan. Quais fatores fazem o poder público aderir de maneira mais imediata à LGPD, em detrimento à LAI? A LGPD, que é do ano de 2018, e a LAI, que é do ano de 2011. Não que a LGPD não precise ser cumprida, né? Nesse mesmo relatório que eu acabei de mencionar, a gente inclusive viu algumas justificativas de não a entrega de documentos anteriores à entrada em vigor da LGPD, já citando a LGPD. Ela não estava nem vigorando ainda, e o governo federal já estava dizendo: olha, não posso entregar por causa da LGPD. Então, a pergunta, Gregory, imagino que o Bruno consiga aí responder, né? Qual o fator aí que fez o governo aderir à LGPD, pelo menos na parte da negativa à LAI, né? Porque a gente sabe que aí muitas bases que o governo deveria cuidar estão esparramando por aí de forma irresponsável, né?
Mas por que que o governo aderiu mais rapidamente à LGPD do que à LAI? Bom, a gente tem o fato, assim, que é importante a gente chamar atenção, que a LGPD tem um órgão de fiscalização, né, que é a Agência Nacional de Proteção de Dados, e isso é uma coisa importante, né? A gente, infelizmente, a LAI não tem o mesmo mecanismo de fiscalização, né? Então, isso é uma hipótese pelo qual a gente pode achar, assim, né, que os servidores ficaram mais preocupados, né, já que existe, entre aspas, um xerife, né, na casa. Por outro lado, a gente também tem uma preocupação, assim, um pouco exagerada, né? Porque houve uma campanha muito grande, né, para proteção de dados pessoais e houve uma divulgação, assim, muito enfática dos valores das multas da LGPD, né? Mas, assim, o fato da LGPD prever, sim, multas elevadas não significa em modo algum que essas multas vão ser aplicadas contra servidores, né? E aí passa um pouco também pela incompreensão do servidor pelo que a LGPD efetivamente diz e pode fazer, né? A gente teve uma campanha que em alguns pontos, assim, com todo respeito, às vezes até parece uma certa histeria, assim, de que, ah, não, vai todo mundo ser preso agora, né? Se vazar dados pessoais. Gente, não é assim que funciona, né? Ninguém vai sair sendo multado, NPD não é um bando de malucos que vai sair multando à torta e à direita, muito pelo contrário, já falaram mais de uma vez ao público, né, de que não há interesse numa aplicação punitiva da LGPD, né, é muito mais uma questão de orientação para que possam os dados serem ingeridos adequadamente, e essa é uma preocupação importante, a gente tem ainda muitas bases de dados importantes, né, como tu falou, Kátia, que não são cuidados da forma como deveriam ser, e aí a gente tem, por exemplo, um exemplo clássico, é o Ministério da Saúde, que guarda muitos dados sensíveis, né, da população, mas não tem cuidado para cuidar desses dados, tanto é que eles vivem vazando, né? A gente tem mais de um incidente sobre vazamento de dados durante aí, principalmente o ano passado, que, assim, não é nem admissível, às vezes é inclusive a mesma base de dados, ela vaza mais de uma vez, né? Depois de o órgão, as pessoas responsáveis dizer não, categoricamente, na frente do Congresso Nacional, lá na comissão, dizer não, tá tudo sob controle, não vai acontecer de novo. Então, eu acho que isso é uma questão importante, a NPD existe para fiscalizar, mas a gente ainda assim tem uma questão de que muita base de dado é sensível politicamente, né? E aí existe ainda muita resistência a prestar contas por parte do funcionalismo público em geral. Não é fácil prestar contas, porque tu te expõe a críticas, né? Mas é com a crítica que a gente tem possibilidade de melhorar, né? Então, envolve superar um pouco essa cultura, ainda que é uma cultura que não é, infelizmente, democrática, né? Mas que eu acredito que sim, a gente consegue fazer isso cobrando, né, e dialogando, né, constantemente com a administração pública. Legal, Bruno. Bom, a gente Posso. está em. Oi, O pode, Léo. mensageiro do caos pode falar um pouquinho, complementando o Bruno? Complementa, Bruno. Sempre saindo um pouco dessa questão da União. Não, só porque é legal falar do relatório, divulgar, para todo mundo dar uma olhada lá no site, fiquem sabendo, acompanhar o relatório, que se debruça sobre os dados da União em si. Mas, assim, dando só dois dedos de prosa sobre o que, que eu acho em relação à questão da LGPD, porque eu já vi argumentos, ela ser sacada assim. De relance, de forma oportuna, o Bruno é muito político, é um cara muito civilizado. Ele fala de pedidos, na verdade, respondidos de forma preguiçosa, né? Na verdade, às vezes são casos esdrúxulos mesmo de uso de LGPD. Não tem absolutamente nada a ver. Então, eu estou fazendo esse alerta que as pessoas vão se deparar com pedidos assim, que não tem nada a ver com dado sensível, só que a LGPD é usada como argumento. E é que eu quero dizer, dando um exemplo aqui que eu peguei aqui em São Paulo. Existe um negócio, o Paulo deve se lembrar, tem um negócio aqui em São Paulo, na Secretaria Estadual da Educação, chamado ROE, Registro de Ocorrência Escolar. Se um professor toma um tapa na cara de um aluno apanha, tem uma briga na escola, isso tudo entra num registro lá da Secretaria de Educação e fica lá, uma estatística, digamos, de ocorrências nas escolas. É um dado interessante para se fazer matéria. E uma amiga minha e do Paulo em comum, que é a Fabiana Cambricoli, que já trabalhou com ele e já trabalhou comigo, foi a primeira a abrir essa base de dados, lá nos idos de 2013 ou 14. Certo?
E aí ela abriu, depois eu peguei, depois outro pegou, foi todo mundo fazendo matéria com ROI para cá, ROI para lá. Até que 2021, finalzinho, eu peço um dado só para atualizar o que eu já pedi outras N vezes, e argumentaram que não dava mais para mandar um dado que é absolutamente estatístico, um número de ocorrências, e alegaram os três artigos da LGPD diferentes. Então, assim, só para deixar claro que tem a questão da oportunidade, sim. E que bate, eu acho, que o que funcionou e, digamos que, entre aspas, pegou da LGPD esse argumento geral de quem gosta de sigilo, é de que é uma legislação nova, que você vai citar N artigos, e dificulta mesmo o acesso e até para a pessoa entrar com recurso. Você vai interpor recurso atacando artigos de algo que muitas vezes não tem nada a ver com aquilo, que está impossibilitando que você tenha acesso àquela informação. Então, eu acho que a LGPD teve também esse caráter de ter, digamos, de uma hora para outra, esse gatilho de quem não está passando informação. É que se chegou realmente, olha, essa legislação, estou falando de sempre e sempre ressalto dos poucos, de parte dos servidores que insistem nessa cultura do sigilo. Olha, chegou uma legislação nova que é legal, hein, para a gente não passar informação para as pessoas, olha aqui, ó. LGPD tem vários artigos diferentes, e digamos, vai que colhe a pessoa não entra com recurso. Então, só para deixar claro que muitas vezes. Não vai ter a ver com a questão, uma discussão legal, não tem nada a ver com norma. Vai ser só uma muleta que foi encontrada de forma muito oportuna por o servidor, parte dos servidores que não querem respeitar a lei e a transparência pública. Legal, bom complemento, Léo. Então, estamos indo para o encerramento desse debate, nessa terceira semana já em que a LAI é objeto de discussão aqui na Abrage, né, na Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo. Tive o prazer de mediar essa mesa. Queria passar a palavra para as considerações finais, rapidinho aqui. Vou começar com o Paulo. Paulo, suas considerações finais, né? Tem algo que faltou falar aí? Que dê para falar rapidinho? Não, eu queria agradecer. Pela experiência que eu tenho aqui em Brasília, conversando, tanto pedindo e conversando com pessoas que atendem os pedidos, muitas vezes, né, lá no governo, há muito pouco pedido de lá, né? Eu acho que a gente pode pedir mais, assim, os órgãos não recebem tantos pedidos quanto parece que recebem. Acho que em alguns temas podem receber mais ou menos, mas, em geral, há espaço para que os jornalistas e cidadãos em geral façam mais pedidos, insistam nos recursos e vão até o fim, enfim, nos argumentos. Acho que entender a lei é sempre muito importante. Eu fiquei sabendo que tem vários manuais ali de fazer os recursos. Então, eu acho que a gente tem que insistir nesses pedidos, porque é um jeito da gente ampliar a transparência. A transparência aí tem muita ligação com a democracia. Obrigado mesmo, gente. Valeu. Valeu, Paulo. Bruno, suas considerações? Bom, pessoal, obrigado por estar com a gente hoje. Bom, eu acho que a gente tem que continuar utilizando a lei, né, para que a gente possa melhorar a aplicação dela. Eu acho que o Paulo foi muito feliz em falar isso, né? A gente tem ainda uma carência de pedidos dessa informação, e conforme a gente vai fazendo pedidos, a gente percebe que muitas vezes é a primeira vez que o cara que está te respondendo ouviu falar no assunto. E às vezes ele é obrigado a fazer aquela questão por lei, né? Às vezes tu pergunta de um relatório, às vezes tu pergunta de uma determinada política ou ação, e tu claramente tem na resposta que a pessoa nunca fez aquilo, nunca foi atrás daquela informação antes, né? Então, é importante que a gente consiga utilizar a lei de acesso à informação mais vezes, né? De forma reiterada, acompanhar o assunto, né? De forma constante, para que a gente realmente tenha uma visão mais ampla sobre o que está acontecendo no dia a dia, né? E o que está sendo utilizado o no nosso dinheiro, né? Mas acho que é isso. A gente, fiquem sabendo aí, fica à disposição também para poder ajudar qualquer um que tenha dificuldades com lei de acesso à informação, ou queira aprender um pouquinho mais sobre isso. A gente tem diversos materiais aí nas nossas redes. E desejo boa sorte para todos aí na utilização diária da live. Muito obrigada, Bruno. Agora passando a palavra para o Léo. Léo? Vou reiterar, vou ser repetitivo, vou dizer que eu estou chato, vou falar a mesma coisa do Paulo, a mesma coisa do Bruno, convidar as pessoas a participarem dessa brincadeira do controle social.
que é muito efetivo, o controle social da administração pública, seja da imprensa, que tem parte fundamental nisso, mas não só dela, e convidar as pessoas a fazerem pedidos e pedidos sobre tudo. Eu sempre brinco nesse sentido, né? Se a gente tem a transparência como regra, o sigilo como exceção, né? Claro que a gente está num debate que muitas das pessoas são jornalistas, que já acompanham o nosso trabalho, querem saber como fazer um pedido ou outro, mas eu sempre brinco que é para fazer pedido sobre tudo. Seja lá de onde estiver, se for um assunto da administração pública, peça. Entra lá no site da Prefeitura, entra lá no site da Câmara Municipal, da Assembleia Legislativa, faça o pedido, perturbe, fique em cima. Só assim para a gente ter uma transparência, mais transparência do poder público, conseguir acompanhar o que estão fazendo com o nosso dinheiro, ou o que cada um está fazendo em relação às políticas públicas que a gente acompanha, que são tão importantes para todo mundo. É mais nessa convocação, nesse chamamento às pessoas para o controle social. E, mais uma vez, agradecer o convite da Brage e o tempo do Bruno, do Paulo, seu, Kátia, da Beth, de todo mundo. Muito bacana esse bate-papo com vocês hoje. Legal, Léo. Em nome da Brage, eu gostaria de agradecer a presença do Léo, do Paulo, do Bruno, também da Beth, a nossa tradutora de Libras, da Paula, da Manu, da Leisa, do Sávio, todo mundo que está ajudando aqui. E convidar todos e todas para participar da nossa última terça-feira comemorativa aos 10 anos da LAI. No dia 31, às 10 horas da manhã, a gente vai ter o debate LAI, Instrumento para Monitorar Políticas Públicas. Vai ter a Ana Paula Valdiones, que é coordenadora do Programa de Transparência Ambiental do Instituto Centro da Vida, a Jéssica Botelho, pesquisadora do Atlas da Notícia, a Kátia Brasil, cofundadora e editora executiva do Amazônia Real, e a mediação vai ser da Júlia Rocha, que é coordenadora do Programa de Acesso à Informação e Transparência da Artigo 19. E com esse convite para a gente estar aqui de novo na terça que vem, eu encerro o nosso debate de hoje, convidando todos e todas a continuarem. Se nunca fez pedido de LAI, faça, e se já fez, insista, continue fazendo. Vai dar boa, uma hora dá boa, tá bom? Obrigada, pessoal. Até a próxima.